Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula de Viver Ativo. Espero que se encontrem bem em casa. Eu aqui deste lado, como sabem, como devem saber, estou cheia de saudades vossas, mas tenho aqui uma aula super gira e divertida preparada para vocês. Para hoje vamos precisar da nossa garrafa de água, que vocês já sabem, e vamos precisar de uma bola. Aí em casa, se por acaso não tiverem uma bola, aquilo que eu sugiro é que vocês construam uma bola com folhas de jornal. Constroem a bola com folhas de jornal e depois enrolam com fita cola. Fica uma bola espetacular. Ou então, até podem utilizar uma almofada, sim, para fazermos os nossos exercícios. Eu vou pousar o material e vamos começar com o aquecimento com mobilização articular, ok? Então vamos lá. A bola não vai fazer falta ainda. Vamos afastar as pernas à largura dos ombros e vamos rodar os nossos pulsos. São tudo exercícios que nós costumamos fazer no dia-a-dia nas nossas aulas e que agora, infelizmente, não nos podemos ver. Pelo menos eu a vocês, vocês a nós, professores conseguem nos ver agora com estes vídeos que nós vos vamos mandar. À frente, abre e fecha as mãos. E agora em cima da cabeça, não se esqueçam de fazer um bocadinho de força com os dedos. E vem aqui à frente do peito. Abre bem e fecha, abre bem e fecha. Ao lado do corpo. E agora junta novamente e aqui. Atrás das costas. Atrás das costas, abre e fecha, abre e fecha. Ok? Vamos colocar as nossas mãos nos ombros e vamos rodar os ombros para a frente. Só um bocadinho. Só para aquecer. E agora para trás. Espero que vocês estejam bem ativos em casa, que consigam fazer umas caminhadas, uns passeios perto de casa, sem grande perigo. Vamos com as mãos à frente, junta as mãos, abre e fecha. Afasta bem os braços lá atrás e fecha. Boa. Vamos afastar as pernas mais um bocadinho, vamos rodar a cintura. Vamos rodar para um lado. 4 ou 5 vezes e depois roda para o outro. Muito bem. Continua na mesma posição. Vamos afastar os braços ao lado do corpo e vamos rodar para ver o que se passa lá atrás. Devagarinho e sem tirar os pés do chão. Os pés ficam completamente fixos no chão. Vamos fazer mais duas. Boa. Última. Muito bem, agora junta os pés, não junta totalmente e vamos colocar as nossas mãos nos joelhos e rodar os joelhos para um lado, os dois ao mesmo tempo. De seguida, e pode ser já, roda para o outro lado. Devagarinho, quem tiver problemas de joelhos faz na mesma, mas faz este exercício mais devagarinho. Afasta agora um bocadinho mais e vai com os joelhos para a frente, para trás, para a frente, para trás. À frente, para trás, à frente, para trás, ok? Vamos aqui aos nossos tornozelos mais um bocadinho. O outro. Espero que já esteja um bocadinho mais ativo, eu também já estou um bocadinho mais ativa. Agora vamos fazer uma série de exercícios de seguida que temos que repeti-los 12 vezes cada um. Portanto, já sabem, todos os exercícios que nós vamos fazer agora, vamos fazê-los 12 vezes, ok? O primeiro exercício é só colocar os braços ao lado do corpo e vamos rodar os nossos braços para a frente, com os braços a passar junto às orelhas, já sabem, sempre esticados, sim? Vamos fazê-lo 12 vezes e de seguida o exercício seguinte será rodar os braços para trás, as tais 12 vezes também. E a seguir eu vou dizendo os próximos exercícios. Vamos começar, braço ao lado do corpo e vamos rodar. Uma, duas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e já está. Terminamos. Relaxa um bocadinho. E agora, o movimento é semelhante. Coloca os braços ao lado do corpo, mas agora os braços vão subir, vão para junto da cabeça e vão abrir. Portanto, uma, duas, três,
4, 5, 6, 7, 8, 9, braço a tocar bem nas orelhas, 10, 11 e 12. Relaxa os ombros. Vamos juntar as nossas mãos à frente do peito, palminhas das mãos juntas e vamos abrir os braços com os nossos braços sempre à altura dos nossos ombros e fechar. Vamos fazê-lo também 12 vezes. É o dia do 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quem conseguir faz um bocadinho de força para trás. 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Próximo exercício. Vamos levantar o nosso joelho um bocadinho e depois esticar os nossos braços para cima. Vamos fazer 6 vezes em cada perna, ok? Então, toca na perna e levanta. Uma. Toca na outra perna. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Braços bem para cima. 10, 11, 12. Muito bem. Relaxa o corpo. E agora vamos aos nossos joelhos, mas eu quero os joelhos um bocadinho mais para cima. Agora fizemos muito calmamente, só levantar um bocadinho e levantar os braços. E agora vamos tentar levantar o joelho cá mais para cima. E levar o joelho um bocadinho cá mais para cima, está bem? Vamos começar. Também são 12 vezes. 6 vezes cada perna. Então vá. Uma. Duas, três, quatro, não se esqueçam das costas direitas, cinco, olhar em frente, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Muito bem. A última, para completar, os nossos calcanhares atrás do rabo, que nós costumamos fazer sempre nas nossas aulas. Vamos pôr os nossos braços para a frente e vamos tentar ir com o calcanhar lá atrás ao rabo, ok? E levar o calcanhar. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Só faltam duas. Onze, doze. Boa. Relaxa, respira. Vamos inspirar pelo nariz, soltar o ar pela boca um bocadinho. Inspira. Vamos só acalmar um bocadinho para fazermos a pausa do nosso aquecimento. Vamos beber um bocadinho de água. Vocês aí em casa fazem a mesma coisa que eu estou a fazer. Bebem um bocadinho de água e preparam-se para os exercícios que nós vamos fazer a seguir com a nossa bola. Está bem? Espero que aí em casa tenham conseguido uma bola, mas também se for uma almofada não tem problema, para fazermos estes exercícios que vamos fazer a seguir. Os exercícios são muito simples e que vão vos ajudar muito na mobilidade dos vossos membros superiores, está bem? A bola é mais ou menos do tamanho da minha mão, portanto, vamos lá começar isto. O primeiro exercício que vamos fazer é um exercício que nós também costumamos fazer nas nossas aulas e que até costumamos fazer com pesos. Só que, como temos estado parados, agora não vamos fazer com pesos, vamos fazer com a bola e vamos trabalhar a nossa imobilidade. O primeiro exercício é só colocar a bola atrás da nossa cabeça, como nós costumamos fazer, e levantar os braços lá para cima, elevar o braço lá para cima. Vamos fazer isto 12 vezes. Eu já disse que hoje é o dia do 12. Vamos repetir os exercícios 12 vezes, depois descansamos um bocadinho e depois voltamos a repetir tudo novamente. Está bem? Então vamos começar pelo primeiro exercício. Bola cá atrás e vamos. Uma, duas, três, quatro. Não se esqueçam das costas direitas. Cinco. E sempre olhar em frente. Seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Este está terminado. Afastamos as pernas ao lado uma da outra.
deixamos os nossos braços lá em cima e vamos fletir para o lado, vamos 6 vezes a cada lado. Vamos tentar manter o corpo direito, ok? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Já fizemos 6 a cada lado. Respira um bocadinho, descansa, relaxa, podem dar uma voltinha aí por casa. Próximo exercício é elevação dos braços lá em cima, assegurar a bola bem lá em cima e vamos elevar os nossos calcanhares as tais 12 vezes. Fazemos este exercício com o corpo direito, a bola lá em cima da cabeça e vamos levantar os calcanhares as 12 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Só faltam 2. 11 e 12. Agora os exercícios que vão fazendo têm que ser tudo feito com calma, que é para não ficarem com muitas dores musculares, porque têm estado muito tempo parados, como é óbvio. Agora, o exercício que vocês mais gostam, os agachamentos. Vamos segurar a bola à frente do nosso corpo, sim? Vamos afastar as pernas, pezinhos virados para fora e vamos lá em baixo, as tais 12 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Está terminado. Quem tiver uma almofada agora não vai conseguir fazer este exercício, mas quem tem a bola vai conseguir. Vamos só para relaxar um bocadinho, bater a bola no chão e agarrar. Bater a bola no chão e agarrar. As 12 vezes também. Bater a bola no chão e agarrar. Bater a bola no chão e agarrar. E respira e relaxa. Bater a bola no chão e agarrar. Bater a bola no chão e agarrar. Bater a bola. E solta os braços. Solta a bola. Isso, muito bem. Inspira. Solta o ar pela boca. Está toda a gente bem? Agora vamos repetir tudo de novo. Vamos começar com o exercício dos braços cá atrás, ok? As 12 vezes e assim sucessivamente todos os exercícios para depois a seguir terminarmos e nos fazer o nosso retorno à calma, que também temos exercícios mesmo muito giros, está bem? Vamos segurar a bola atrás da cabeça, olhar em frente, costas direitas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ainda se lembram qual é o exercício que vem a seguir? Afastar um bocadinho as pernas e vamos fletir para a lateral, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Faltam 2, 11 e 12. Boa, descansa um bocadinho. A seguir temos os nossos calcanhares, que vamos elevar os nossos calcanhares. Façam os exercícios com calma, se estiverem cansados podem descansar um bocadinho mais tempo. Vocês têm aí a possibilidade de pôr o vídeo na pausa, sempre que estiverem muito cansados, para fazer com calma, para não haver nenhuma situação que se possam sentir mal. E agora vamos aos calcanhares, está bem? Braços bem lá em cima da cabeça. Vamos juntar os pés e vamos levantar os calcanhares. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11 e 12. Boa, solta as pernas, relaxa. Vamos passar agora para os nossos agachamentos. Não, não, antes dos agachamentos vamos lá relaxar um bocadinho com a bola. Sim? Relaxamos primeiro? Então vá, relaxamos primeiro com a bola. E depois a seguir vamos fazer os 12 agachamentos. Aí em casa, se vocês conseguirem fazer os agachamentos, como nós muitas das vezes fazíamos nas aulas, podem fazer. Como temos a bola, colocar a bola atrás das costas e fazê-lo encostado à parede. Também pode ser uma opção. Está bem? Aqui agora eu vou fazer assim. Afasta pernas, pontas dos pés, já sabem. Bola lá à frente e vamos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e 12. Muito bem. Já sabem que eu gosto que vocês façam aquele exercício dos agachamentos com a bola aqui, porque estamos a acrescentar a massagem às costas. Mas pronto, agora não é possível fazermos isso. Vamos agora passar para uns exercícios de retorno à calma, mas antes disso eu quero que vocês bebam um bocadinho de água e que relaxem, está bem? Para depois fazermos uns exercícios de retorno à calma, onde também fazem um bocadinho de força, está bem? Aproveitem para descansar e para olhar para a vossa professora, porque está toda a gente cheia de saudades, de certeza, tal e qual como eu também estou. O primeiro exercício é um bocadinho de equilíbrio e um bocadinho de força ao mesmo tempo. Então, vamos fazer um avião. Quem não conseguir fazer perfeitamente à primeira, o que é que vai fazer? Coloca logo o outro pé no chão. Então vamos colocar-nos com a bola à frente, ok? E vamos levantar um pé. Se desequilibrarem, o que eu quero é que vocês coloquem logo o outro pé no chão e depois voltam a começar. Então é só, coloco, estica os braços à frente e leva a perna lá para trás. Fazer um avião direitinho. E aguentam um bocadinho. Se conseguirem, contem até 10. Ok? E agora, vamos fazer para o outro lado. Segura com a outra perna, estica os braços lá à frente e levanta a perna. Se desequilibrarem como aconteceu a mim agora, voltam a começar de novo. 1, 2, 3, 4. Desequilibra, não faz mal. Continua. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ok? É fácil. Próximo exercício. Bola nas palmas das mãos. Palmas das mãos bem firmes. Cotovelos para fora. E vamos apertar e largar a bola 12 vezes. Vocês já sabem. Fazer força. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Oh, solta os peitos, solta o peito. A próxima. Bola cá em cima dos joelhos um bocadinho. Os pés um bocadinho virado para dentro. Vamos fazer força. Conseguimos? Sim. Mão na cintura, aperta. Aperta e larga. Aperta e larga. Aperta e larga. Aperta e larga. Vamos começar agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, faz mais força. 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Está terminado. Vamos voltar ao avião. Põe o pé no chão, braço lá à frente e agora vamos levantar a perna lá atrás mais um bocadinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Está tudo bem em casa? O avião não descolou? Então vamos trocar para o outro lado. O meu pé esquerdo também não está a grande coisa hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, não se esqueçam de estar sempre a olhar em frente, que é para não se desequilibrarem. Olha, como aconteceu agora, quando olhei para vocês, me desequilibrei, ok? 9 e 10, ok. Próximo, vamos apertar aqui mais um bocadinho. Mais 12 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Boa! Descontrai, relaxa. Vamos fazer o das pernas. Se estiverem muito cansados, já sabem. Clicam na pausa, descansam um bocadinho e depois continuam a fazer os exercícios. Não queremos que ninguém esteja a fazer tudo sempre, porque cada um de nós tem o seu ritmo, ok? Então vamos colocar a bola cá, em cima do joelho um bocadinho, vira os pés um bocadinho para dentro, mão na cintura, costas direitas e aperta. Aperta e larga. Aperta e larga. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Boa! Vamos pousar a bola, beber um bocadinho de água, relaxar. E a seguir vamos passar para os nossos alongamentos, para depois terminarmos a nossa aula. Vamos relaxar. Soltar os nossos braços e as nossas pernas. Uma coisa que nós temos muito é saudades uns dos outros, e saudades das nossas aulas e saudades da nossa vida. Portanto, o primeiro alongamento de hoje é um mega abraço que nos vamos dar a nós próprios. Aperta bem e tenta chegar com as mãos uma à outra. Eu sei que vocês não conseguem chegar lá bem, mas tenta. Aperta o máximo que conseguirem. É como se estivéssemos a dar um abracinho uns aos outros. E agora vamos soltar os braços e vamos fazê-lo só com um. Coloca o braço para o lado e segura no, na zona do cotovelo. Vamos contar até 10. 6, 7, 8, 9 e 10. E troca. Vamos fazer o outro braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 e 10. Entrelaça os dedos e vira as palmas das mãos para a frente e aguenta mais um bocadinho. Muito bem, e agora, à medida que vão conseguindo, vão esticando mais para a frente e vão subindo, subindo as mãos lá para cima da cabeça. Ok? Aguenta lá. Conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos abrir os braços, afastar e vamos unir as nossas mãos lá atrás das costas. E depois vamos tentar levantar as mãos um bocadinho. 1, costas direitas, olhar em frente, já sabem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxa os braços, pernas afastadas, braço em cima e vamos descair para o lado contrário. Deixa cair o braço ao lado do corpo, o outro por cima da cabeça. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Para o outro lado, o outro braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 1, inspira, inspira. Próximo exercício. Vocês aí em casa, se tiverem algum sítio onde se apoiarem, já sabem, podem se apoiar numa parede ou numa cadeira. Vamos só segurar a perna com o braço ao lado do corpo ou a fixar um ponto, está bem? Fazemos um bocadinho de equilíbrio e juntamos os dois joelhos para fazer um bocadinho de força aqui no nosso quadríceps. E vamos contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Com a mesma perna, vamos elevar o joelho e vamos segurar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E ainda com a mesma perna, vamos fletir a perna que está de fora e vamos esticar a outra e com as nossas duas mãos tentar chegar ao pé. Quem não chegar ao pé, chega ao joelho, chega ao meio da perna, chega aos cordões, mas vamos lá, esticar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos repetir tudo para o outro lado. Vamos puxar a perna, braço ao lado para dar apoio, junto aos joelhos, olhem em frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Joelho para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxa, flete a perna que está de fora, vamos esticar a outra, as duas mãos a chegar ao pé, ou a chegar à meia, ou aos cordões, e aguenta mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxa as pernas, relaxa os braços, sorriso no rosto. Espero, sinceramente, que tenham gostado da nossa aula. Recebam o meu sorriso cheio de saudades para vocês, para as nossas aulas e para as nossas atividades. Um beijinho muito grande e até à próxima semana.